Ora pro nobis. Seu nome vem do latim, que significa rogai por nós. Nome justificado por ser altamente nutritiva e benéfica à saúde. É uma planta perene com características de trepadeira. Rústica, tem propagação muito facilitada. Suas partes comestíveis são as folhas, frutos, flores e brotos. Hoje é sobre os frutos que você vai saber mais. A dica epagre de hoje é sobre o Ora pro nobis, peresque a culeata. Mas hoje eu não vou falar das folhas, eu vou falar dos frutos. Nessa época, os Ora pro nobis estão cheios de frutos. O fruto, quando é verde, ele é bem rico em clorofila. E conforme ele vai amadurecendo, se tornando amarelo bem mais alaranjado, avermelhado, ele vai tendo mais vitamina A, carotenoides e flavonoides, que são antioxidantes muito importantes para a saúde. O Ora pro nobis, no fruto, ele também tem espinhos, são os espinhos externos, que é só puxar que eles saem, né? E aí o fruto já está pronto para comer. Ele é muito rico em fibras e ele também pode ser usado tanto para comer assim, in natura, como para fazer sucos, geleias, né? E quando a gente coa o suco, aquele bagaço que sobra, ele pode ser utilizado para fazer um doce, como uma goiabada com cascão, ou enrolar, fazer como brigadeiros. Então, é um fruto muito saudável, ele também tem um pouco de vitamina C, saboroso. Quanto mais maduro, menos ácido ele é. Então, quem gosta de um sabor mais ácido, pode comer ele menos maduro. E quem gosta de um sabor mais adocicado, pode comer ele bem maduro. Menos maduro, ele vai ter mais vitamina C. E mais maduro, mais vitamina A. Essa é a dica epagre de hoje.